Há momentos em que o coração percebe que algo mudou ao redor. As palavras já não carregam a mesma sinceridade, os ambientes parecem pesados e até o silêncio de certas pessoas começa a ferir mais do que qualquer ofensa dita em voz alta. Nessas horas, a alma busca abrigo em Deus e encontra em São Bento um símbolo de proteção, discernimento e firmeza diante do mal. Esta oração nasce justamente desse clamor sincero de quem deseja viver longe da mentira, da traição, da inveja, do olho gordo e de toda influência maligna que tenta roubar a paz do coração e da família. Hoje, eu me coloco diante do Senhor com humildade, pedindo que a luz da verdade prevaleça sobre toda escuridão e que a intercessão de São Bento fortaleça minha caminhada, afastando tudo aquilo que tenta destruir minha fé, minha serenidade e minha confiança em Deus. Senhor Jesus Cristo, hoje eu me coloco diante da Tua presença com o coração aberto, pedindo que a cruz sagrada seja minha luz em meio aos caminhos confusos deste mundo. Assim como ensinou São Bento em sua oração de proteção e discernimento, eu rejeito toda voz enganosa que tenta me afastar da verdade do Evangelho. Não permitas que minha mente seja conduzida por palavras falsas, por promessas vazias ou por sentimentos que me afastem da paz que vem de Ti. Tua palavra declara em João, capítulo 8, versículo 32, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Que essa verdade penetre profundamente em minha alma e rompa toda influência que tenta me prender à mentira, ao medo e à confusão espiritual. Jesus amado, há momentos em que os pensamentos se tornam pesados e as decisões parecem cercadas por sombras. Mas eu peço que o Teu Espírito Santo me conceda discernimento para reconhecer aquilo que vem do Senhor e aquilo que não vem. Tua palavra diz em 1 João capítulo 4, versículo 1, Amados, não creiais a todo espírito, mas provai se os espíritos são de Deus. Ensina-me a não aceitar qualquer conselho sem antes buscar Tua direção. Livra-me de amizades destrutivas, de influências perversas e de pessoas que usam palavras doces para esconder intenções malignas. Que eu tenha coragem para me afastar daquilo que enfraquece minha fé e destrói minha paz interior. Meu Deus, eu Te peço que a presença da cruz de Cristo esteja diante dos meus olhos quando eu me sentir tentado a seguir caminhos errados. Quando a mentira parecer mais fácil do que a verdade, fortalece meu espírito para permanecer firme. Quando a inveja tentar entrar em meu coração, lembra-me das palavras de Tiago, capítulo 3, versículo 16. Porque onde há inveja e espírito faccioso aí, há perturbação e toda obra perversa. Não permita que eu seja consumido pela comparação, pela amargura ou pelo desejo de vingança. Que minha alma encontre descanso apenas em Ti, Senhor. Olha para aqueles que estão fazendo esta oração enquanto carregam dores silenciosas causadas por palavras manipuladoras, traições e decepções profundas. Tu conheces cada lágrima escondida e cada batalha travada em silêncio durante a madrugada. Peço que Tua mão alcance essas vidas agora e traga clareza onde existe confusão. Se alguém que ora neste momento sentir no coração, escreva nos comentários apenas a palavra verdade, como um gesto de fé e de desejo sincero de permanecer firme diante da Tua presença. Que essa simples atitude fortaleça a alma de quem precisa lembrar que somente o Senhor é caminho seguro. Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, guarda meus pensamentos para que eu não seja dominado pela mentira que tenta enfraquecer minha identidade e meu valor. Muitas vezes, o inimigo usa palavras de desânimo para convencer o coração humano de que não há saída. Mas Tua palavra declara no Salmo 119, versículo 105, Lâmpada para os meus pés é Tua palavra e luz para o meu caminho. Que essa luz ilumine minhas escolhas, meus relacionamentos e minhas atitudes. Afasta de mim tudo aquilo que tenta apagar a esperança que o Senhor plantou dentro do meu coração. São Bento,
Servo fiel que escolheu permanecer firme diante das tentações e perseguições, intercede para que eu não me deixe seduzir pelos atalhos do mundo, que eu tenha sabedoria para perceber quando algo parece bom aos olhos, mas está distante da vontade de Deus. Dá-me serenidade para dizer não ao pecado escondido, às palavras carregadas de maldade e aos caminhos que conduzem à destruição espiritual. Que a cruz sagrada seja sempre lembrada em minha vida como símbolo da vitória de Cristo sobre todo engano e toda escuridão. Senhor, visita também minha casa e minha família. Que nenhuma influência negativa tenha autoridade sobre aqueles que amo. Guarda nossos lares de discussões alimentadas pela inveja, pela mentira e pelo orgulho. Em Josué capítulo 24, versículo 15, está escrito: Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Que essa declaração permaneça viva dentro do nosso lar. Se alguém estiver orando por um filho, uma mãe, um esposo ou uma esposa que se afastou dos caminhos do Senhor, escreva o nome dessa pessoa como um ato de intercessão e esperança, confiando que Deus continua alcançando corações. Pai amado, eu reconheço que sem tua direção posso facilmente me perder entre opiniões humanas, emoções passageiras e decisões precipitadas. Por isso, eu te peço humildemente, ensina-me a ouvir tua voz acima de qualquer outra voz. Em Isaías, capítulo 30, versículo 21, tua palavra diz: E os teus ouvidos ouvirão a palavra do que está por detrás de ti, dizendo: Este é o caminho, andai por ele. Que eu não caminhe guiado pela ansiedade, pela pressão das pessoas ou pelas ilusões deste mundo, mas pela certeza de que o Senhor continua conduzindo aqueles que confiam em ti. Jesus, remove do meu coração toda a raiz de ressentimento que nasceu das feridas causadas pela falsidade e pela manipulação. Não quero permitir que a dor me transforme em alguém endurecido. Dá-me equilíbrio para discernir sem odiar, para me proteger sem desejar o mal e para permanecer firme sem perder a compaixão. Ensina-me a responder com sabedoria diante daqueles que tentam provocar confusão ao meu redor. Que minhas palavras sejam guiadas pela paz e pela verdade, e não pelo impulso da raiva ou do orgulho. Meu Salvador, eu te peço que toda influência negativa perca força diante da tua presença poderosa. Que ambientes carregados de discórdia sejam transformados pela paz que vem do alto. Que toda seta lançada contra minha mente seja quebrada pela autoridade do teu nome. Em Efésios capítulo 6, versículo 11, está escrito: Revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Reveste-me dessa armadura espiritual para que eu permaneça firme, mesmo em dias difíceis, e não seja vencido pelas armadilhas invisíveis que tentam me afastar da tua vontade. Senhor Jesus Cristo, eu entrego diante de ti minhas escolhas, meus caminhos e minhas intenções mais profundas. Não permitas que eu viva alimentando aparências enquanto meu espírito se enfraquece por dentro. Purifica meu coração para que eu deseje aquilo que é justo, correto e agradável aos teus olhos. Dá-me maturidade para reconhecer meus erros e humildade para buscar transformação verdadeira. Se alguém que está ouvindo esta oração deseja começar uma nova caminhada com Deus, pode escrever nos comentários a frase: Cristo é minha luz, como uma declaração sincera de fé e de confiança na direção do Senhor. Pai eterno, permanece comigo quando eu precisar tomar decisões difíceis, quando eu me sentir sozinho e quando o peso das batalhas tentar roubar minha esperança. Que a cruz sagrada seja minha luz todos os dias da minha vida e que nenhuma voz enganosa tenha autoridade para conduzir meus passos. Guarda minha mente, fortalece meu espírito e mantém meu coração firme na verdade do Evangelho de Jesus Cristo. Que eu jamais me afaste da tua presença e que minha vida reflita a paz, a sabedoria e a fidelidade que vem do Senhor. Senhor Jesus Cristo,
Eu me coloco diante da tua presença com o coração aberto, pedindo que tua luz alcance os lugares da minha vida onde ainda existe engano escondido, onde existem palavras falsas disfarçadas de amizade e intenções que eu ainda não consegui perceber. Eu clamo para que, pela intercessão de São Bento, conhecido por permanecer firme diante das tentações e armadilhas do inimigo, eu seja protegido de toda a traição silenciosa e de toda a aproximação que não venha da verdade. Tua palavra diz em Salmos 139, sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração, prova-me e conhece os meus pensamentos. Então eu te peço, Senhor, examina tudo ao meu redor e não permitas que eu caminhe cercado por pessoas que desejam a minha queda enquanto sorriem diante de mim. Jesus, tu conheceste a dor da falsidade quando foste traído por Judas com um beijo, e mesmo assim permaneceste fiel ao amor e à verdade. Ensina-me a não endurecer meu coração por causa das decepções que enfrentei ou ainda enfrentarei. Há feridas causadas por palavras, há marcas deixadas por amizades quebradas, há dores que muitas vezes eu escondo até das pessoas mais próximas, mas nada fica escondido diante dos teus olhos. Por isso, eu te entrego cada lembrança amarga, cada confiança destruída e cada medo de ser enganado novamente. Que São Bento interceda por mim para que eu tenha discernimento, prudência e paz, sem me tornar alguém frio, distante ou incapaz de acreditar na bondade que ainda existe. Meu Deus, afasta da minha vida toda companhia que se aproxima apenas por interesse, toda pessoa que alimenta inveja em silêncio, toda falsidade mascarada de cuidado e todo relacionamento construído sobre mentira. Tua palavra declara em Provérbios 26, os lábios mentirosos são abomináveis ao Senhor, mas os que agem fielmente são o seu prazer. Então eu peço que a fidelidade caminhe comigo e que a sinceridade seja a base dos relacionamentos que permanecerão na minha vida. Se houver alguém orando neste momento carregando uma dor causada por traição, que tenha coragem até de escrever o próprio nome ou o nome de alguém que precisa de libertação emocional, entregando diante do Senhor aquilo que pesa dentro do coração. São Bento, servo fiel de Cristo, intercede para que eu tenha sabedoria antes de confiar, serenidade antes de reagir e discernimento antes de permitir que alguém tenha acesso ao meu coração. Que eu não seja conduzido pela aparência, nem pelas palavras bonitas, mas pela direção do Espírito Santo. Quantas vezes, Senhor, eu não percebi sinais claros porque desejei acreditar demais nas pessoas. Quantas vezes ignorei aquilo que o coração sentia por medo de enfrentar a verdade. Mas hoje eu te peço clareza, porque tua palavra diz em João 8, conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Que toda mentira escondida seja revelada no tempo certo, sem confusão, sem vingança e sem ódio. Pai amado, guarda minha mente para que a desconfiança não domine minha vida. Não permita que as feridas me transformem em alguém incapaz de amar, incapaz de confiar ou incapaz de construir laços sinceros. Eu não quero viver preso ao medo das intenções humanas. Quero viver guiado pela tua presença. Ensina-me a reconhecer pessoas leais, amigas verdadeiras e relacionamentos saudáveis, porque o teu desejo nunca foi que o ser humano caminhasse sozinho. Tua palavra diz em Eclesiastes 4, melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. Então, eu peço que o Senhor coloque ao meu redor pessoas que tragam paz, honestidade e apoio verdadeiro. Jesus, quando o meu coração se sentir abatido pelas decepções, sustenta-me para que eu não devolva maldade com maldade. Há momentos em que a vontade humana deseja responder com frieza, afastamento e dureza, mas eu te peço um espírito equilibrado. Que eu tenha firmeza sem crueldade, prudência sem paranoia e maturidade sem perder a compaixão.
Se existe alguém ouvindo esta oração e sentindo dificuldade para voltar a confiar depois de uma grande decepção, que possa até escrever a palavra cura como um ato simples de fé e entrega diante do Senhor, crendo que Deus ainda restaura emoções feridas. Senhor, livra-me também das palavras destrutivas, das conversas manipuladoras e dos conselhos que tentam me afastar da Tua vontade. Que São Bento interceda para que toda influência negativa seja afastada do meu caminho. Tua palavra diz, em 1 Coríntios 15, as más conversações corrompem os bons costumes. Por isso eu te peço vigilância espiritual para reconhecer aquilo que enfraquece minha fé, rouba minha paz e contamina meus pensamentos. Que eu aprenda a me afastar daquilo que não vem de Ti, sem carregar ódio, apenas obedecendo à direção que o Senhor me concede. Meu Deus, fortalece meu interior para que eu não dependa da aprovação das pessoas para continuar caminhando. Muitas vezes, a traição machuca porque depositamos expectativas profundas em seres humanos limitados e falhos. Mas Tu permaneces fiel em todo o tempo. Tua palavra declara em Hebreus 13, Jesus Cristo é o mesmo ontem e hoje e eternamente. Quando amizades mudarem, quando promessas humanas falharem e quando pessoas se afastarem, que eu permaneça seguro em Ti. Que meu coração encontre estabilidade na Tua presença e não na opinião daqueles que hoje elogiam e amanhã condenam. Senhor Jesus, visita agora aqueles que vivem cercados por ambientes carregados de falsidade, intriga e palavras escondidas. Dá discernimento no trabalho, dentro da própria família, nas amizades e até nos lugares onde existem sorrisos aparentes, mas intenções perigosas. Que a Tua mão conduza cada decisão e cada aproximação. Se houver alguém orando por proteção para os filhos, para o casamento ou para alguém da família, que possa mencionar o nome dessa pessoa em oração agora mesmo, entregando diante do Teu altar quem precisa de cuidado, proteção e livramento espiritual. São Bento, ajuda-me a permanecer firme na fé quando a decepção tentar me enfraquecer. Que eu não abandone a bondade apenas porque encontrei pessoas falsas pelo caminho. Ensina-me a continuar praticando o bem, a continuar sendo sincero e a continuar honrando a verdade, mesmo vivendo em um mundo onde muitos escondem o que realmente carregam dentro do coração. Tua palavra diz em Romanos 12, não te deixes vencer do mal, mas vence o mal com o bem. Que essa verdade permaneça viva dentro de mim todos os dias da minha vida. Pai querido, quebra toda influência de inveja, toda intenção destrutiva e toda aproximação motivada por interesses ocultos. Que o Senhor feche as portas erradas e abra apenas aquelas que forem conduzidas pela Tua vontade. Guarda meus passos, minhas decisões e meus relacionamentos. Que eu tenha paz para me afastar do que me faz mal e maturidade para reconhecer quando alguém já não deve permanecer em meu caminho. Que nenhuma mentira prospere contra mim e que a Tua justiça prevaleça sem que eu precise alimentar vingança ou ressentimento dentro do coração. Jesus Cristo, eu continuo diante de Ti pedindo que minha vida seja cercada por pessoas verdadeiras, leais e sinceras. Que a Tua presença cure as dores causadas pela falsidade e fortaleça minha alma para continuar caminhando com equilíbrio, fé e serenidade. Pela intercessão de São Bento, eu peço proteção contra toda a traição escondida, contra toda palavra enganosa e contra toda intenção maligna disfarçada de amizade. Que o Senhor ilumine meus caminhos, fortaleça meu discernimento e preserve meu coração na verdade que vem de Ti. Senhor Jesus Cristo, neste momento eu me coloco diante da Tua presença com o coração cansado pelas palavras injustas que lançaram contra mim, pelas acusações que feriram minha alma e pelos julgamentos feitos sem verdade e sem misericórdia. Tu conheces cada lágrima escondida, cada silêncio sofrido e cada noite em que a minha mente foi tomada pela dor da calúnia e da fofoca.
Assim como foste injustamente acusado diante dos homens, mesmo sendo santo e puro, ensina-me a suportar as injustiças sem permitir que o ódio tome conta do meu coração. A tua palavra declara no Salmo 37, entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele o fará. E ele fará sobressair a tua justiça como a luz e o teu direito como o meio-dia. Que essa verdade permaneça viva dentro de mim, quando eu sentir que minha honra está sendo atacada. São Bento, servo fiel de Cristo, homem que escolheu a disciplina, a oração e a obediência ao Senhor, intercede por mim neste combate invisível que tantas vezes machuca mais do que as dores do corpo. Há palavras lançadas contra mim que tentam enfraquecer minha coragem, destruir minha imagem e me fazer acreditar que estou sozinho. Mas eu peço que a cruz de Cristo esteja diante dos meus olhos e jamais permita que eu me perca no desejo de vingança. Que eu tenha serenidade para responder com silêncio quando o silêncio for sábio, e coragem para falar quando a verdade precisar ser defendida. Se você que está orando também pede proteção contra pessoas falsas e palavras maldosas, escreva nos comentários apenas a palavra verdade, como um gesto simples de fé e perseverança diante de Deus. Pai amado, coloca sobre mim o escudo da fé mencionado em Efésios capítulo 6, quando a Escritura diz, tomando sobretudo o escudo da fé, com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Que esse escudo me proteja das palavras carregadas de inveja, da mentira espalhada em segredo e das armadilhas preparadas para me humilhar. Guarda minha mente para que eu não viva consumido pela ansiedade, nem pela necessidade de provar algo a todos. Que eu encontre descanso na certeza de que tu sondas os corações e conheces a verdade completa, mesmo quando os homens enxergam apenas aparências e versões distorcidas. Jesus, muitas vezes eu quis responder na mesma intensidade em que fui ferido, muitas vezes minha alma desejou revidar, discutir e devolver cada palavra que ouvi. Mas hoje, eu me lembro do que está escrito em Romanos capítulo 12. Não torneis a ninguém mal por mal. Procurai as coisas honestas perante todos os homens. Dá-me domínio próprio para não agir movido pela raiva, que eu não permita que a maldade dos outros transforme meu coração em um lugar amargo. Livra-me da necessidade de vencer discussões humanas e ensina-me a permanecer firme na verdade que vem de ti. São Bento intercede também pela minha casa e pela minha família, porque quando a mentira se espalha, ela não atinge apenas uma pessoa, mas tenta trazer peso, vergonha e tristeza para todos ao redor. Protege aqueles que amo das consequências da injustiça e do julgamento precipitado. Que nenhuma palavra maligna encontre espaço para destruir relacionamentos construídos com amor e sinceridade. Que dentro da minha casa permaneça viva a paz ensinada por Cristo, aquela paz que o mundo não pode dar nem tirar. Se há alguém da sua família precisando dessa proteção hoje, você pode comentar o primeiro nome dessa pessoa e colocá-la diante do Senhor nesta oração. Meu Deus, existem dores que não podem ser vistas pelos olhos humanos. Há feridas causadas pela humilhação, pela exclusão e pelas conversas escondidas que tentam diminuir o valor de alguém. Tu sabes o quanto é difícil continuar caminhando quando a reputação é atacada injustamente. Mas eu me lembro das palavras de Jesus em Mateus capítulo 5. Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo, disserem todo mal contra vós por minha causa. Que eu não me desespere diante da perseguição injusta, mas encontre força na certeza de que tu permaneces comigo mesmo nos dias mais difíceis. Senhor, guarda meus lábios para que eu não me torne aquilo que me feriu, que eu não espalhe dor porque senti dor, que eu não use palavras duras, porque fui machucado por palavras cruéis. Coloca em mim um coração vigilante e prudente.
Que eu saiba discernir as companhias, reconhecer intenções escondidas e me afastar daquilo que destrói a paz. Dá-me sabedoria para não abrir meu coração para pessoas que vivem alimentando intrigas, fofocas e divisões. Que eu aprenda a caminhar com prudência, sem perder a bondade e sem deixar de acreditar que ainda existem pessoas sinceras. Jesus Cristo, eu entrego diante de Ti toda a acusação injusta que fizeram contra mim. Não quero carregar esse peso sozinho. Coloco aos Teus pés cada mentira, cada palavra distorcida e cada tentativa de manchar minha honra. Tua palavra diz em Isaías 54, toda ferramenta preparada contra Ti não prosperará, e toda língua que se levantar contra Ti em juízo, Tu a condenarás. Que essa promessa fortaleça meu espírito hoje. Não permita que a injustiça prevaleça, mas faze resplandecer a verdade no tempo certo, da maneira certa e segundo a Tua vontade. São Bento, homem de oração e resistência espiritual, ajuda-me a permanecer firme quando minha fé estiver cansada. Há momentos em que a tristeza tenta sufocar minha esperança e em que o silêncio de Deus parece longo demais para o meu coração suportar. Mas eu não quero abandonar a confiança no Senhor. Quero continuar caminhando mesmo sem entender tudo, acreditando que a justiça divina não falha e que nada escapa aos olhos do Altíssimo. Que eu tenha maturidade para esperar sem desespero e paciência para não agir impulsivamente diante das provocações. Pai querido, visita agora aqueles que carregam no peito a dor de terem sido julgados injustamente. Há pessoas ouvindo esta oração que foram traídas por amigos, criticadas sem motivo e feridas por comentários maldosos. Abraça essas vidas com teu consolo e restaura aquilo que foi abalado dentro delas. Que o Espírito Santo cure as marcas deixadas pelas humilhações e devolva a confiança que foi destruída pelas decepções. Se esta oração representa o que você está vivendo, escreva "Deus conhece a verdade" e entregue sua causa nas mãos do Senhor com confiança e sinceridade. Meu Jesus, que eu jamais permita que as injustiças endureçam meu coração a ponto de perder a capacidade de amar, perdoar e continuar fazendo o bem. Ensina-me a agir com dignidade, mesmo quando eu estiver cercado de incompreensão. Que minhas atitudes falem mais alto do que as acusações e que minha vida permaneça alinhada à Tua verdade. Guarda meus pensamentos durante a noite, fortalece meu espírito durante o dia e não permitas que o medo da opinião humana domine minha caminhada. Quero permanecer firme na Tua presença, sabendo que o Senhor é meu refúgio, minha defesa e minha segurança. Senhor Jesus Cristo, diante de Ti, eu deposito toda a dor causada pelas calúnias, pelas fofocas e pelas injustiças humanas. Que a Tua luz dissipe toda mentira, que a Tua justiça prevaleça sobre qualquer armadilha e que a Tua paz permaneça guardando meu coração. São Bento, permanece intercedendo por mim, para que eu nunca abandone a verdade, mesmo quando ela parecer silenciosa diante das acusações. Que eu continue caminhando com fé, humildade e confiança no Deus que conhece o íntimo de cada coração e jamais abandona os que nele esperam. Senhor Jesus Cristo, hoje eu me coloco diante da Tua presença junto da minha família, trazendo diante de Ti cada pessoa que mora sob este teto, cada história, cada luta silenciosa e cada necessidade escondida dentro do coração. E junto desta oração, peço também a intercessão de São Bento, homem de fé e perseverança, para que nossa casa seja guardada contra toda influência que tenta roubar a paz, enfraquecer a união e semear tristeza entre aqueles que se amam. Tua palavra declara no Salmo 91, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. E é confiando nessa proteção que eu apresento meu lar diante do Senhor, pedindo que a Tua luz visite cada cômodo, cada porta, cada janela e cada ambiente onde nossa família vive, conversa, descansa e sonha. Meu Deus,
Há momentos em que o peso da inveja, das palavras negativas e dos olhares carregados parece tentar entrar silenciosamente dentro da nossa rotina, trazendo cansaço, desânimo e conflitos inesperados. Por isso eu te peço que nenhuma energia de maldade encontre espaço dentro desta casa, que tudo aquilo que não vem de ti seja dissipado pela força da tua presença. Assim como Jesus ensinou em João 8, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará, que a verdade reine entre nós, que a sinceridade esteja em nossas palavras e que jamais haja espaço para mentiras, traições ou desconfiança dentro da nossa família. Se alguém que está ouvindo esta oração desejar, pode escrever nos comentários o próprio nome ou o nome da sua família, apresentando diante de Deus aqueles que mais precisam de proteção neste momento. Pai amado, eu te peço pela harmonia dentro deste lar, que toda discussão sem motivo, toda irritação constante e toda frieza entre familiares seja transformada pelo teu amor. Que onde houve palavras duras, nasçam palavras de compreensão. Que onde houve afastamento, surja reconciliação. Tua palavra diz em Colossenses 3, acima de tudo, porém, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. E é esse amor que eu peço para esta casa. Que os laços familiares não sejam enfraquecidos pelas dificuldades da vida, mas fortalecidos pela paciência, pela escuta e pela presença de Cristo em nosso meio. Senhor Jesus, entra também nos lugares secretos do coração de cada membro desta família. Há dores que ninguém conhece, preocupações que são escondidas atrás de sorrisos e medos que muitas vezes não são compartilhados. Eu te peço que o Senhor visite essas feridas interiores e traga descanso. Que a ansiedade não domine esta casa. Que o medo do amanhã não destrua nossa esperança. E que nenhuma palavra negativa tenha mais força do que a tua promessa. Em Filipenses 4 está escrito: não estejais inquietos por coisa alguma. Antes, as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus pela oração e súplica. E hoje nós entregamos diante de ti tudo aquilo que tem tirado nossa paz. São Bento, intercede por esta família para que sejamos firmes na fé e prudentes diante das tentações do mundo. Que nenhum engano encontre espaço em nossa mente e que saibamos discernir aquilo que aproxima de Deus daquilo que nos afasta da verdade. Guarda nossos passos, nossas escolhas e nossas amizades. Livra esta casa de pessoas falsas, de influências destrutivas e de toda aproximação que venha carregada de interesse, manipulação ou maldade escondida. Que o Senhor nos conceda sabedoria para perceber aquilo que nossos olhos humanos nem sempre conseguem enxergar. Meu Deus, eu também te apresento aqueles momentos em que o inimigo da paz tenta agir através da desunião dentro do próprio lar. Quantas famílias hoje vivem divididas, afastadas por orgulho, mágoa ou falta de diálogo. Mas tua palavra declara em Marcos 3, se uma casa estiver dividida contra si mesma, tal casa não poderá subsistir. Por isso eu te peço que o Senhor remova toda a raiz de divisão da nossa convivência, que aprendamos a ouvir uns aos outros com respeito e que o perdão seja mais forte do que qualquer ressentimento acumulado ao longo do tempo. Senhor, cobre esta casa com tua presença durante o dia e também durante a noite. Que haja tranquilidade no sono, serenidade no coração e segurança em cada amanhecer. Que nenhuma perturbação espiritual encontre liberdade para agir aqui dentro. Que os pensamentos ruins sejam afastados e que a esperança floresça novamente dentro daqueles que já estavam cansados e abatidos. Se alguém sente que sua casa precisa urgentemente de paz e proteção, pode escrever a palavra proteção como uma forma de colocar diante de Deus esse pedido sincero que nasce do coração. Jesus Cristo, eu te peço que a confiança volte a crescer dentro desta família. Que ninguém viva desconfiando constantemente uns dos outros.
Que os relacionamentos sejam construídos sobre honestidade, fidelidade e respeito. Que os pais sejam exemplo para seus filhos e que os filhos aprendam a honrar seus pais com amor e consideração. Em Josué 24 está escrito: Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. E eu declaro essa palavra sobre este lar, pedindo que nossa família permaneça firme na fé, mesmo em meio às dificuldades e aos desafios da vida. Pai querido, também entrego diante de Ti a situação financeira desta casa, porque muitas vezes a falta de recursos gera tensão, preocupação e desgaste emocional entre familiares. Dá sabedoria para administrar o que temos, abre portas de trabalho digno e sustenta aqueles que estão cansados de lutar sem enxergar saída. Que nunca falte o pão sobre a mesa e que jamais nos falte dignidade. Ensina-nos a viver sem inveja da vida dos outros e sem comparação, lembrando que cada bênção acontece no tempo determinado pelo Senhor. São Bento, ajuda-nos a permanecer perseverantes na oração e na fé, mesmo quando enfrentarmos dias difíceis. Que esta casa não seja dominada pela desesperança, mas sustentada pela confiança em Deus. Que a cruz de Cristo seja lembrada diariamente dentro deste lar como símbolo de amor, entrega e salvação. E que cada pessoa desta família encontre força para continuar caminhando, mesmo quando as lágrimas estiverem escondidas atrás do silêncio. Senhor Jesus, visita agora aqueles familiares que estão distantes emocionalmente, aqueles que quase não conversam mais, aqueles que carregam mágoas antigas ou feridas profundas. Dá-nos humildade para pedir perdão quando errarmos e sensibilidade para reconhecer a dor do outro. Que o orgulho não seja maior do que o amor dentro desta casa. Em Efésios 4, tua palavra ensina: antes, sede uns para com os outros benignos, misericordiosos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoou em Cristo. Que essa verdade transforme nosso convívio e renove nossos relacionamentos. Meu Deus, eu coloco diante de Ti cada parede desta casa, cada pessoa que entra e sai dela, cada conversa, cada refeição compartilhada e cada momento vivido aqui dentro. Que o Teu Espírito conduza nossos caminhos e que jamais nos falte discernimento para reconhecer a verdade, coragem para permanecer no bem e amor para manter nossa família unida. Que toda influência de inveja, engano, discórdia e maldade seja afastada do nosso lar e que a paz de Cristo permaneça firme dentro desta casa, hoje e todos os dias. Senhor Jesus Cristo, neste momento eu me coloco diante da Tua presença com o coração cansado pelas batalhas que ninguém vê, pelas palavras duras que ferem em silêncio e pelas provações que tentam roubar minha serenidade. Existem dias em que a alma se sente esmagada pelas intrigas, pelos julgamentos injustos e pelas perseguições escondidas atrás de sorrisos falsos. Mas ainda assim, eu escolho permanecer diante de Ti, porque a Tua palavra declara em Isaías 54, versículo 17, toda ferramenta preparada contra Ti não prosperará. Que essa verdade permaneça viva dentro de mim, quando minha força parecer pequena e quando meus pensamentos tentarem me convencer a desistir da paz que vem do Teu Espírito. Jesus, ensina-me a não responder o mal com o mal, porque muitas vezes a dor quer transformar meu coração em algo endurecido e sem esperança. Quando eu sentir vontade de revidar, lembra-me do que está escrito em Romanos 12, versículo 21. Não te deixes vencer do mal, mas vence o mal com o bem. Que eu não permita que a amargura encontre morada dentro de mim. Que minhas palavras sejam prudentes, mesmo quando meu coração estiver ferido. Que meus passos continuem firmes, mesmo quando eu perceber olhares de rejeição e atitudes injustas ao meu redor. São Bento, homem de fé perseverante, intercede por mim para que eu aprenda a suportar as dificuldades sem perder a dignidade e sem abandonar o caminho do amor ensinado por Cristo.
Tu que enfrentaste tentações, perseguições e incompreensões, ajuda-me a permanecer firme, sem alimentar ódio dentro da alma. Que a cruz de Cristo esteja sempre diante dos meus olhos para me lembrar que Jesus suportou o sofrimento sem abandonar a verdade. Se alguém que estiver ouvindo esta oração estiver passando por dias difíceis dentro da própria casa, no trabalho ou entre amizades falsas, que possa até escrever o próprio nome em oração, entregando diante de Deus toda a ferida escondida que ninguém mais conhece. Pai amado, existem feridas que não aparecem no corpo, mas pesam profundamente dentro do coração. Há lágrimas que caem em silêncio durante a madrugada. Há cansaços que ninguém percebe e há batalhas interiores que só tu consegues enxergar completamente. Por isso eu te peço força para continuar caminhando sem perder minha paz interior. Em João 16, versículo 33, Jesus disse: "No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Eu venci o mundo." Que essa promessa sustente minha mente nos dias em que tudo parecer difícil demais e quando o silêncio das respostas machucar mais do que as próprias lutas. Senhor, guarda meus pensamentos para que eu não viva aprisionado pela ansiedade, pela raiva ou pelo desejo de provar algo para aqueles que me feriram. Ensina-me a descansar em Ti. Que eu me lembre do que diz Filipenses 4, versículos 6 e 7. Não andeis ansiosos por coisa alguma, antes em tudo sejam os vossos pedidos conhecidos diante de Deus pela oração e súplica. Derrama essa paz que excede todo o entendimento sobre minha vida, sobre minha casa e sobre cada pessoa que está orando agora com o coração aflito e cansado de carregar tantas preocupações escondidas. São Bento, ajuda-me a cultivar paciência quando eu quiser resolver tudo no impulso e quando meu coração estiver ferido pelas injustiças. Que eu saiba esperar o tempo de Deus sem me desesperar. Muitas vezes eu não entendo por que certas provações chegam, mas escolho confiar que o Senhor continua trabalhando mesmo no silêncio. Se alguém estiver precisando de perseverança neste momento, que possa escrever discretamente a palavra esperança, não como um ritual vazio, mas como um ato de fé e confiança naquele que jamais abandona os seus filhos. Jesus querido, livra-me da necessidade de aprovação humana. Que minha paz não dependa das palavras das pessoas, nem das opiniões daqueles que tentam me diminuir. Ensina-me a encontrar segurança somente na Tua presença. Em Salmos 46, versículo 1, está escrito: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Quando as acusações vierem, quando as mentiras tentarem me atingir, e quando eu sentir que estou sozinho na caminhada, faz-me lembrar que Tu permaneces comigo em todos os momentos. Pai, eu também Te peço sabedoria para discernir as intenções escondidas e maturidade para não me contaminar pelas atitudes erradas dos outros. Que eu não perca minha essência por causa das decepções. Guarda minha boca para que eu não espalhe dor. Guarda meus olhos para que eu não alimente inveja ou ressentimento. Guarda meu coração para que ele continue sensível à Tua voz, mesmo depois das feridas. E se existir alguém sofrendo por perseguições silenciosas ou conflitos constantes, que possa apresentar diante de Ti o nome de um familiar que precisa de paz e restauração espiritual. Senhor Jesus, existem momentos em que o desânimo tenta apagar a esperança dentro de mim, como se minhas forças já tivessem chegado ao limite. Mas hoje eu Te peço renovação. Renova minha coragem para continuar sem endurecer o coração. Renova minha fé para que eu não abandone os caminhos da verdade. Em Gálatas 6, versículo 9, a Tua palavra diz: E não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não houvermos desfalecido. Que eu continue fazendo o bem, mesmo quando não houver reconhecimento, mesmo quando minhas intenções forem mal interpretadas e mesmo quando a caminhada parecer solitária.
São Bento, ajuda-me a permanecer protegido espiritualmente contra toda influência maligna que tenta roubar minha serenidade, minha fé e minha confiança em Deus. Que eu nunca permita que a raiva domine meus sentimentos, nem que a tristeza me afaste da presença de Cristo. Ensina-me a caminhar com equilíbrio, prudência e humildade. Que a cruz do Senhor seja lembrança constante de que o amor é mais forte do que o ódio e que a verdade permanece firme mesmo diante das perseguições humanas. Pai amado, eu entrego diante de Ti cada humilhação silenciosa, cada lágrima escondida e cada batalha travada dentro da alma. Tu conheces minhas limitações e sabes quantas vezes eu tentei permanecer forte enquanto meu coração estava cansado. Por isso, eu te peço, sustenta-me quando eu sentir vontade de desistir. Segura minha mão quando o medo tentar me dominar. Faz florescer novamente a esperança onde o sofrimento tentou criar desânimo. Que eu tenha serenidade para suportar o que não posso controlar e fé suficiente para continuar acreditando que a Tua presença nunca me abandona. Jesus Cristo permanece comigo nas noites difíceis e nos dias em que o silêncio parecer pesado demais. Que eu aprenda a descansar na certeza de que Tu és meu pastor, como diz o Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Que minha alma encontre abrigo em Ti quando o mundo se tornar cansativo e quando as lutas parecerem maiores do que minhas forças. Que São Bento interceda por minha caminhada para que eu permaneça firme, paciente e perseverante, sem perder a paz interior, sem abandonar a esperança e sem deixar de confiar no cuidado perfeito de Deus. Senhor Jesus Cristo, diante da Tua presença eu me coloco com a alma cansada pelas marcas que as pessoas deixaram em meu coração. Existem palavras que ferem profundamente, atitudes que nos quebram por dentro e injustiças que parecem difíceis de esquecer. Mas hoje eu peço que o Teu Espírito me ensine a responder com humildade, mesmo quando a dor tenta transformar meu coração em pedra. Assim como está escrito em Efésios, sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando-se mutuamente, assim como Deus os perdoou em Cristo. Eu suplico que essa verdade não fique apenas na minha mente, mas desça até as partes mais machucadas da minha alma. Que eu não carregue o peso do ressentimento, porque somente o Senhor conhece o quanto o rancor destrói silenciosamente quem o alimenta. São Bento, homem de oração e vigilância espiritual, intercede por mim para que eu não permita que as feridas humanas me afastem da presença de Deus. Quando o orgulho quiser dominar meus pensamentos, ajuda-me a lembrar que Cristo suportou ofensas, desprezo e perseguições sem abandonar o amor. Que eu aprenda a silenciar a vontade de revidar e encontre força na misericórdia que vem do alto. Senhor, eu não quero que a dureza das experiências transforme minha essência. Guarda dentro de mim aquilo que ainda é puro, aquilo que ainda consegue amar, servir e acreditar no bem, mesmo depois de tantas decepções. Jesus, Tu disseste em Mateus: bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. E eu reconheço que muitas vezes minha humanidade luta contra essa verdade. Existem nomes que ainda causam dor quando vêm à memória, situações que ainda provocam lágrimas escondidas e lembranças que parecem impossíveis de apagar. Mas eu te peço, lava meu coração de toda raiz amarga. Se alguém que estiver fazendo esta oração sentir necessidade, que escreva o próprio nome ou o nome de alguém por quem precisa perdoar, como um gesto de entrega diante do Senhor, porque Tu conheces cada história, cada ferida silenciosa e cada batalha escondida atrás de um sorriso. Pai amado, não permitas que a maldade das pessoas apague a bondade que o Senhor plantou dentro de mim. Que eu não me torne frio por causa das traições, nem desconfiado a ponto de deixar de amar. Coloca em mim um espírito pacífico, equilibrado e cheio de discernimento para reconhecer que nem toda dor deve gerar ódio. Em Romanos está escrito:
não se deixem vencer pelo mal, mas vençam o mal com o bem. E eu me apego a essa palavra nesta hora. Que o mal recebido não encontre morada dentro de mim e que minhas atitudes revelem a presença de Cristo mesmo nos momentos mais difíceis. São Bento, defensor contra as ciladas do inimigo, ajuda-me a permanecer firme quando pensamentos de ansiedade e medo tentarem dominar minha mente. Existem dias em que o coração se sente sufocado, dias em que as preocupações parecem maiores do que a esperança, mas eu creio que Jesus continua sendo abrigo seguro para os cansados e aflitos. Que a luz divina dissipe toda sombra escondida dentro de mim. Onde houver confusão, que venha clareza. Onde houver angústia, que venha paz. Onde houver tristeza profunda, que o Senhor derrame consolo verdadeiro. Jesus misericordioso, eu te entrego toda inquietação que rouba meu descanso. A tua palavra diz em Filipenses: não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplicas, e com ação de graças apresentem seus pedidos a Deus. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Guarda minha mente das vozes que alimentam o medo e fortalece meu interior contra tudo aquilo que tenta me afastar da serenidade que vem do Senhor. Se alguém estiver precisando de paz nesta noite, que escreva apenas a palavra paz, permitindo que esta oração se torne também um clamor coletivo diante de Deus. Pai querido, ensina-me a amar sem ingenuidade, mas também sem dureza. Dá-me sabedoria para me afastar do que faz mal sem carregar ódio dentro do peito. Que eu compreenda que perdoar não significa aceitar injustiças, mas libertar minha alma das correntes invisíveis do ressentimento. Jesus, tu conheces a dor de ser rejeitado, traído e abandonado, e justamente por isso eu sei que posso confiar minhas lágrimas ao teu coração. Não permitas que a tristeza prolongada apague minha esperança de dias melhores. São Bento, homem que escolheu a vida de oração e obediência, ajuda-me a buscar silêncio interior em meio ao caos deste mundo. Afasta de mim toda influência que alimenta pensamentos destrutivos, toda palavra negativa que tenta me convencer de que nunca vou superar minhas dores. Que eu tenha coragem de permanecer fiel aos ensinamentos de Cristo, mesmo quando o ambiente ao meu redor estiver cheio de agressividade, falsidade e indiferença. Fortalece minha fé para que eu não responda ao ódio com mais ódio. Senhor Jesus, visita agora aqueles que carregam feridas profundas, causadas por familiares, amizades ou pessoas que um dia prometeram cuidado e acabaram deixando sofrimento. Tu viste cada lágrima derramada em silêncio, cada noite difícil e cada oração feita em meio ao desespero. Que ninguém se sinta sozinho neste momento, porque a tua presença alcança até os lugares mais escuros da alma humana. Como diz o Salmo, perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva-os de espírito abatido. Que essa verdade abrace cada coração cansado que acompanha esta oração. Pai Santo, cria em mim um coração limpo, como clamou Davi quando disse: cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito estável. Eu também peço essa renovação. Remove pensamentos de vingança, palavras duras que ainda desejo dizer e sentimentos que me afastam da tua vontade. Que a compaixão seja mais forte do que minha revolta e que a humildade vença meu orgulho ferido. Ensina-me a enxergar as pessoas com misericórdia, sem deixar de buscar a verdade e a justiça segundo os teus caminhos. São Bento, acompanha minha caminhada espiritual, para que eu permaneça firme contra tudo aquilo que tenta enfraquecer minha fé. Que eu nunca permita que a dor me transforme em alguém incapaz de amar. Se houver alguém ouvindo esta oração que deseja entregar novamente o coração a Deus, que escreva "Eu confio", não como obrigação, mas como um pequeno ato de fé em meio às lutas. Que essa confiança cresça silenciosamente dentro da alma,
e se transforme em esperança viva, sustentada pela presença de Cristo. Senhor Jesus Cristo, cobre minha mente e meu coração com a tua paz. Que o amor divino seja mais forte do que toda sombra de ódio, medo ou ansiedade que tenta dominar meus pensamentos. Que minhas atitudes revelem caridade, paciência e misericórdia mesmo em tempos difíceis. Guarda minha alma para que eu continue sendo luz onde houver escuridão, serenidade onde houver conflito e bondade onde houver frieza. São Bento, intercede por cada pessoa que faz esta oração agora, para que permaneçamos firmes no caminho do bem, sustentados pela verdade do Evangelho e pela presença viva de Cristo em nossas vidas. Senhor Jesus Cristo, neste instante eu me coloco diante da Tua presença com o coração aberto, reconhecendo que muitas vezes minhas forças falham, minhas emoções se confundem e meus pensamentos se tornam pesados diante das lutas da vida. Mas hoje eu declaro, diante do céu e da terra, que a minha fé será minha fortaleza nos momentos de fraqueza. Quando o medo tentar me paralisar, eu não me entregarei ao desespero, porque a tua palavra diz em Isaías: não temas, porque eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. Que essa promessa entre profundamente na minha alma e me faça lembrar que eu nunca caminho sozinho. Meu Deus, existem batalhas silenciosas acontecendo dentro de mim que ninguém consegue enxergar. Há noites em que a ansiedade tenta roubar minha paz, dias em que a insegurança tenta apagar minha esperança e momentos em que minha mente se torna um campo de luta entre a fé e o medo. Mas eu me agarro à verdade escrita em Filipenses. Não estejais inquietos por coisa alguma. Antes, as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus pela oração e súplicas, com ação de graças. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Cristo Jesus. Guarda minha mente, Senhor. Guarda meus pensamentos. Guarda meu coração das mentiras que tentam me afastar da tua presença. Sob a intercessão de São Bento, eu peço proteção constante contra todo o mal que tenta cercar minha vida, minha casa e minha família. Que eu permaneça firme no caminho da luz, sem me desviar pela influência do orgulho, da raiva, da mentira ou da maldade. Que a sabedoria divina ilumine cada decisão que eu precisar tomar, porque eu sei que existem escolhas que podem mudar destinos inteiros. Toca, Senhor, na minha consciência, para que eu saiba discernir o certo do errado, mesmo quando tudo parecer confuso ao meu redor. Jesus, eu também te peço força para perseverar quando os dias forem difíceis e o desânimo quiser me vencer. Ensina-me a continuar mesmo quando eu não enxergar resultados imediatos. A tua palavra diz em Gálatas: e não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não houvermos desfalecido. Que eu não abandone a fé por causa da demora, que eu não perca a esperança por causa das lágrimas, que eu aprenda a confiar no teu tempo, porque o Senhor vê aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Pai amado, quando pensamentos negativos tentarem dominar minha mente, lembra-me de que a verdade deve ser minha bandeira. Que eu rejeite tudo aquilo que alimenta o medo e abrace aquilo que fortalece minha alma. Que minha boca não profira derrota, mas palavras de vida, esperança e confiança. Se existe alguém ouvindo esta oração e carregando uma aflição profunda dentro do peito, toca agora nesse coração cansado e, se desejar, escreva nos comentários a palavra fortaleza, como um sinal da fé que está tentando renascer mesmo em meio às lutas. Senhor Jesus, afasta de mim toda influência que me empurra para longe da tua presença. Livra-me das más companhias, das decisões precipitadas e das armadilhas invisíveis que tentam destruir minha paz. Que eu tenha discernimento para perceber aquilo que vem de ti e coragem para rejeitar aquilo que não vem. Como está escrito no Salmo 91,
porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Que essa proteção me acompanhe quando eu sair, quando eu voltar, quando eu trabalhar e até mesmo enquanto eu dormir. Eu te peço também pelos meus familiares, especialmente aqueles que estão abatidos, doentes, aflitos ou distantes da fé. Visita cada casa representada nesta oração. Que o Senhor leve paz para os lares onde existem discussões constantes, esperança para os que perderam a motivação e direção para aqueles que não sabem mais qual caminho seguir. Se houver alguém em seu coração precisando muito de oração, escreva o nome dessa pessoa enquanto ora, entregando essa vida diante de Deus com confiança e sinceridade. Meu Deus, fortalece minha alma para que eu não seja dominado pela ansiedade diante do futuro. Muitas vezes eu quero respostas rápidas, soluções imediatas e sinais claros, mas o Senhor me ensina a caminhar pela fé. Em Provérbios está escrito: confia no Senhor de todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Então eu entrego diante de ti minhas dúvidas, meus projetos, meus medos escondidos e tudo aquilo que ainda pesa dentro de mim. Sob a proteção de São Bento, peço que minha casa seja guardada contra toda maldade, toda inveja, toda mentira e toda intenção destrutiva. Que nenhuma palavra lançada contra mim tenha mais força do que a tua verdade. Que nenhuma escuridão consiga apagar a luz que vem de Cristo. Dá-me equilíbrio espiritual para permanecer firme, sem cultivar ódio, vingança ou ressentimento. Porque eu sei que o Senhor nos chamou para viver em verdade, justiça e misericórdia. Jesus amado, ajuda-me a permanecer perseverante, mesmo quando minhas emoções estiverem abaladas. Há dias em que o coração se sente fraco, a mente se sente cansada e a alma parece sem direção. Mas eu lembro das palavras do salmista: esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Inclina-te também para mim neste momento, Senhor. Escuta esta oração silenciosa que nasce das profundezas da minha alma e conhece dores que talvez ninguém mais conheça. Que a sabedoria divina ilumine cada escolha da minha vida. Que eu saiba falar quando for necessário falar e silenciar quando for necessário silenciar. Que minhas atitudes reflitam a presença de Cristo em mim. Que eu não me deixe dominar pela pressa, pela impulsividade ou pelo desespero. E quando eu sentir que minhas forças estão acabando, lembra-me das palavras de Jesus em João: no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Eu venci o mundo. Que essa verdade me sustente em todos os dias da minha caminhada. Senhor Jesus Cristo, eu continuo diante de Ti, declarando que minha fé será mais forte do que minhas dúvidas, que minha esperança será maior do que meu medo, e que a Tua presença será meu refúgio em cada batalha. Sob a intercessão de São Bento, eu peço proteção, discernimento e coragem para permanecer sempre no caminho da luz. Que meu coração permaneça firme, minha mente permaneça guardada e minha alma permaneça fiel ao Teu amor e à Tua verdade. Ao finalizar esta oração, eu entrego minha vida, minha casa, minha mente e meu coração nas mãos de Deus. Que São Bento continue intercedendo por mim, afastando toda mentira, inveja, traição, olho gordo e toda a escuridão que tente se levantar contra a minha paz. Que eu permaneça firme na verdade, fortalecido pela fé e guiado pela serenidade que vem do Senhor. E que mesmo diante das batalhas invisíveis da vida, eu nunca me esqueça de que a luz divina é sempre maior do que qualquer treva. Amém.